Correio, entrega pra João Vitor. Ei, moço, o que é isso? O que aquela peste do meu filho comprou dessa vez? Eu sei lá, senhor. Meu trabalho é entregar as encomendas. Você que se entenda com ele depois. Nossa, cavalo. Achei que eu tava falando com o entregador do correio, não com o filhote de jumento. Eu não tô acreditando que o João Vitor tá gastando meu dinheiro com essas porcaria. Ele vai ver só quando ele chegar. Eu vou dar uma tijolada bem no meio da testa dele. Mãe, cheguei. Tá achando o quê, João Vitor? Tá achando que o meu dinheiro dá em árvore? Você quer ficar comprando essas coisas na internet? Você vai trabalhar, tá, seu vagabundo? Porque esse dinheiro que eu boto dentro de casa é pra pagar a conta, não é pra ficar comprando essas porcaria, não. Compra, mamãe, que compra? Eu não comprei nada. Ah, não? Não comprou, não? Isso aqui, por acaso, é o quê?